Você aceita a Indianara como sua futura noiva? Aceito. Indianara, você aceita o Igor como seu futuro noivo? Aceito. Pode beijar a noiva. Você também, meu amor. Você também logo no dia do casamento. Isso não pode acontecer. Pronto. Quer já entrar na piscina? Eu acho melhor não. Eu primeiro vou me bronzear um pouco pra poder entrar. Entra mesmo. Pulo mortal! Começa. Por que você não entra? Não quero, já lhe disse. Eu vou me bronzear pra primeiro entrar. Senão eu vou estar toda molhada e não vai dar certo. Minha beleza tem que estar pura, como sempre, né? Ha, ha, ha. Pensaram que eu não ia vir também. Estão enganados. Eu que devia ser a noiva. É paz, né? De alegria. Agora que ela nos livra. Socorro, socorro! Não sei nadar. Não sei nadar. Alguém me ajuda! Querida, já vou te salvar. Meu filho, eu não faço isso de novo não. Que perigo. Vai, respira, meu amor. Não morre, não morre logo hoje. Ai. Ai, eu já tô viva, meu filho. Eu não vou morrer, não. Eu sou nova. Como você caiu? Não sei, não sei. Alguém me empurrou. Sei lá. Eles nunca vão saber que fui eu. Vocês não devem estar entendendo por que eu fiz aquilo. Bom. Ela sempre foi a mais querida dos meus pais, sempre foi a mais bonita. E eu nada. E ele teve que escolher ela pra se casar. Eu quero passar a noiva. Depois de um afogamento, eu preciso descansar. Ai, sou tão bonita. Olha esse enfeite que eu fiz no meu cabelo. E esse vestido lindo. Nossa.